Daqui a pouco, depois de 15 anos, o Esporte Clube Democrata volta a participar de um torneio nacional. Às 7h30, a Pantera enfrenta o Santa Cruz de Pernambuco e a partida será no Mamudão. O repórter Ivan Duarte está de volta. Ivan, eu sei que você está aí na rua Oswaldo Cruz, onde será realizado esse jogo. Fale pra gente qual a expectativa. Pois é, Saulo, estou aqui acompanhando o Democrata. A expectativa é muito boa. Percebi torcedores muito animados ali no momento em que conversava com algumas pessoas na rua Oswaldo Cruz. A verdade, Saulo, é que o Pantera nunca avançou a segunda fase da Copa do Brasil e por isso vive esta grande expectativa, né? No retrospecto, é relativamente positivo. São duas vitórias do Democrata e dois empates com o Santa Cruz. Não perdeu. Porém, para o jogo de hoje, Saulo, o empate não serve. Como o Santa Cruz é um clube melhor ranqueado pela CBF, se empatar é critério de desempate, portanto, avança o Santa Cruz. Até aqui, para participar desse jogo, a Pantera já levou R$ 750 mil, Saulo. Se avançar, garante mais R$ 900 mil, ou seja, R$ 1.650.000. É uma grana boa aí para um time, né, de orçamento do interior. Com certeza, R$ 1.650.000 pode ajudar muito. Como eu disse, 750 já garantido. Se avançar hoje, mais 900 mil. Quem passar desta partida entre Democrata e Santa Cruz vai encarar na próxima fase, a segunda da Copa do Brasil, o América ou o Tocantinópolis, que também jogam hoje. Saulo,